cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. Faltando 2 dias para o Enem, a ordem neste cursinho é não estudar. Pelo menos os conteúdos novos devem ser deixados para trás. Dar uma revisada naquilo que eles já conhecem seria uma estratégia bem bacana. Puxando para a parte química, assuntos relacionados a questões ambientais, que eu acho que é bem tranquilo de ler e entender. Que seja aquecimento global, questão do efeito estufa, camada de ozônio, tratamento de água. Tem vários pontos que o Enem costuma cobrar. Nesta turma, alguns são veteranos, vão fazer as provas pela 3ª vez. E eles garantem que a confiança e a tranquilidade são tão importantes quanto o domínio do conteúdo. Eu estou bem preparada. O nosso professor de literatura, ele deu muitas dicas para a gente em relação a se sentir confiante, que já é um começo para te ir bem na prova. Às vezes vale mais a pena estar mais tranquilo psicologicamente do que ter mais conteúdo, chegar na hora e não conseguir botar em prática. Alunos de 7 escolas em 4 estados do país, Minas Gerais, Ceará, Amapá e Rio Grande do Sul, tiveram os locais de prova transferidos. O INEP está avisando os estudantes por e-mail, telefone e mensagem no celular. E também promete colocar veículos à disposição para transportar os estudantes no sábado para o novo local de prova. 670 estudantes que iriam fazer as provas em uma das maiores escolas públicas da capital gaúcha serão transferidos para outra, distante mais de 6 quilômetros. No começo do mês, alunos da Escola Protásio Alves, onde as provas aconteceriam, relataram tremores em 3 salas e as aulas chegaram a ser suspensas. Já em Eldorado do Sul, o problema para 400 candidatos são as enchentes. 419 mil gaúchos estão inscritos para as provas. Fernando é um deles. Deseja boa sorte para todos, ou quase todos. Ah, quem não for fazer educação física, boa sorte.